Quando o assunto é saúde mental, as coisas ficam bem escuras. Quantos filmes foram feitos no Brasil que abordam questões da saúde mental, que abordam questionamento, que na verdade você pode ter algum problema mental ou alguma pessoa do seu lado, da sua convivência, do seu dia a dia, pode ter algum problema de ordem emocional, psicológica, e você poderia às vezes ajudar ou até mesmo se prevenir. Você já pensou a necessidade que nós temos de abordar esse assunto e de uma forma que todos possam ter acesso? Eu estou te convidando para isso. Por muito pouco, você pode fazer parte desse projeto, ter o seu nome agregado nele, como apoiador, como pessoa que ajudou isso a ser realizado e começar a clarear e trazer o conhecimento para todos e o debate. Então, eu te convido a ser um dos apoiadores do longa-metragem Agonia. O valor é irrisório. É muito pouco que eu preciso para poder concluir esse projeto. Elenco já está fechado. Técnica já está fechada. Está tudo pronto. Eu só preciso desse pequeno valor para viabilizar questões práticas da equipe. Tá bom? Então eu conto contigo. Ajuda. Você não vai se arrepender e o teu nome vai estar lá, ó, no filme. E você vai ter uma obra na mão para poder ter acesso à informação e trazer esse debate para todos. E quem sabe você não vai se identificar com um dos personagens, ou se não se identificar com um dos personagens, conhecer alguém que esteja passando isso, hein? E se prevenir, tá bom? Coisa boa ver criança brincando. Coisa boa a gente poder ter paz. E por incrível que pareça, a proposta do filme é exatamente essa: ter paz no convívio entre as pessoas. Faça parte disso. Você não vai se arrepender. Te espero. Está preocupada não em aparecer num caso desse, mas sim manter isso, pelo menos no primeiro dia, em segredo. Mas antes mesmo dela buscar a Santa Casa de Itu, que foi só no final do dia, a suposta agressão ocorreu por volta das 14h30, 15 horas. Ela aparece na Santa Casa à noite, né? Não sei nem o que foi fazer lá. Aí tá. Mas antes de tudo já estava na mídia. Então, não só os advogados de Alexandre processaram o SBT, a Record e a Bandeirantes. Por quê? A SBT, em razão do programa Fofocalizando, que publicou inclusive a falsa prisão do Alexandre, ficou o dia inteiro o Fofocalizando: o Alexandre vai ser preso, é agora, é agora. O dia inteiro massacrando ele. O meu cliente, ele sofreu um processo planejado, organizado, de degradação humana. Ele foi degradado. Degradaram, transformaram ele num pária social, destruíram a imagem dele. Então, a mídia, ela tem o direito de dar notícia aos fatos, mas ela não tem o direito de publicar fake news. O fake news... Se eu vier aqui contar um fake news e você aprovar, nós podemos ser responsabilizados por isso. Então, assim, o direito à não censura não significa que você pode falar o que quiser. Então, olha só, a Record destruiu a imagem do Alexandre de uma forma indelével. Nunca mais isso será Não, não tem recuperado. como. Vai sempre ter alguém que, E mesmo nunca que ele mais na prove, imagem de agressor, inclusive. sempre. Ela tratou do filho, da intimidade, em rede nacional, em canal aberto. Aí, a partir do momento que ela começou a perder todas na justiça e a não provar nada do que ela falou, ela começou a tentar censurar o Alexandre, proibir ele de falar, dizendo assim: não, não, o negócio corre em segredo de justiça. Ela foi no Domingo Espetacular, armou uma tenda de circo, um picadeiro. Só que quem foi feito de palhaço foi a sociedade e a justiça. Os verdadeiros palhaços nessa história é a justiça, a sociedade, os órgãos de imprensa. A exemplo de quando ela negava a relação com o Edu Guedes. Já tinha vizinho filmando ele se amassando dentro do elevador,
Não, eu não estou com o Edu Guedes. Os vizinhos filmando e mandando filme para a mídia e eles negaram. Então, assim como ela mentiu a relação com o Edu Guedes, assim como ela mentiu que o marido agrediu ela, assim como ela mentiu que o marido desviou 200 milhões dela, até porque a empresa dela não faturou 200 milhões, faturou 41 milhões no período que ela está se referindo. Então, assim, ela também mente que não jogou um cinzeiro em mim. Jogou. Jogou por quê? Porque algumas pessoas, lamentavelmente, que ocupam cargos ou posição de destaque, acham que pode fazer o que quiser. Só que encontram amparo. Encontram amparo da justiça, encontram amparo de pessoas sem noção, e por isso faz isso. Então, é isso, não é, é isso. Diga, não, desculpa interromper, pode continuar, por favor. Na verdade, a culpa não é só de Ana Hickman, mas a culpa é das pessoas que dão espaço para isso. Mas esse, aí, esse ponto agora que já ia, coincidentemente, eu já iria te perguntar isso. O senhor acha que toda essa, entre aspas, fé pública que foi dada a ela se deve ao fato dela ser quem ela é ou ao fato da Lei Maria da Penha ter algumas prerrogativas que garantam isso? Vamos falar um pouco da Maria da Penha. Quem tem muita experiência em Maria da Penha é o atual namorado dela, né? O escondidinho, o sorveteiro de plantão. Porque, segundo consta, uma das esposas dele foi espancada por ele. Consta na mídia, né? Não sou eu que estou falando para depois... Isso é de conhecimento midiático, pelo menos. Tá na, processa, tá na mídia. Ele protesta quem noticiou, né? Noticiou. Mas está na mídia, tem blog, tem vídeo, dizendo que ele espancava a ex-mulher. Então, assim, ele tem experiência em Lei Maria da Penha já. Isso eu chamo de golpe Maria da Penha. Por quê? A Lei Maria da Penha ela tem um grande erro, que para impor sanções penais, cíveis e administrativas contra uma pessoa, basta a palavra da vítima sem provas, o que é inconstitucional, o que fere dispositivos do artigo 5º da Constituição Brasileira, fere o artigo 7º do Pacto de São José da Costa Rica, que o Brasil é signatário. Por quê? Se criou um processo de exceção. Quando o homem é réu, primeiro condena e depois vai ver como é que fica. Então, a Lei Maria da Penha, lamentavelmente, o mau uso dela criou milhares de situações igual do Alexandre. Eu fui vítima do mau uso da Lei Maria da Penha. Eu fui acusado de ter sido agredido, de ter agredido uma mulher, quando, na verdade, foi ela que me agrediu. E eu demorei 5 meses para provar minha inocência. Eu provei minha inocência, mas eu demorei 5 meses. Mas existem milhares de pessoas no Brasil, inclusive presos, por acusações falsas. Então, além dela ter essa fé pública, essa notoriedade, né? Ela é mulher. No Brasil, ser homem já está difícil. Está complicado. Só por ser homem. Já está condenado, tudo que você fala. Está difícil. Né? Então, ela usou, sim, esse mecanismo que a Lei Maria da Penha tem, que é a palavra da vítima, né? Para colocar o marido na condição que ela colocou hoje. Eu tenho ouvido muito, doutor, inclusive já ouvi isso até do próprio Alexandre em alguns podcasts, né? Antes de casar, leia a Lei Maria da Penha. Mas ela só aplica para quem é casado ou basta provar que até namorado... Tem uma relação, não precisa casar, namorado. Vale igual. Eu vou fazer vou acrescentar. Antes de casar, leia a Lei Maria da Penha. Depois que casar, leia todo dia. Tem que decorar. Lamentavelmente, hoje nós vivemos numa sociedade misândrica. O que é uma sociedade misândrica? Onde se odeia o homem. Então, assim, o homem virou um monstro, um ogro. Sim, meu filho com 7 anos na escola foi ter uma palestra de sexo. Uma sexóloga foi dar uma palestra e ela já falou isso para uma criança. Todas as crianças estão ali.
que todo homem já é um estuprador em potencial. Então, mas nós que temos consciência não podemos aceitar isso. Eu desde que eu fui vítima do golpe Maria da Penha, que é o que a Ana Hickmann está aplicando no Alexandre, não só ela. No Brasil, hoje, nós temos milhares de homens na mesma situação, né? Só que é difícil ter um advogado, com todo respeito aos meus colegas, que enfrenta a questão como eu enfrento, né? Então, eu vou no cerne da questão, eu não tenho medo de enfrentar o Poder Judiciário, o Ministério Público, quando nós estamos com a verdade. Que fique claro que eu não defendo agressor, que eu não defendo estuprador, eu defendo quem é vítima do mau uso da Lei Maria da Penha. Mas a Lei Maria da Penha, muitos falam, ah, mas é um benefício, ela não é necessária, por quê? Porque existem as medidas cautelares penais que, independentemente da Lei Maria da Penha, você pode afastar o agressor da vítima. Então, houve um empoderamento jurídico das mulheres com a Lei Maria da Penha, e hoje está assim. Hoje a mulher está extorquindo o homem usando a Lei Maria da Penha. O Alexandre foi extorquido pela Ana Hickmann em razão da Lei Maria da Penha. Ele, no dia 16 de novembro, ele foi obrigado a assinar um documento que era o seguinte, para ele sair da direção das empresas, né? No dia 11, ela fez uma ocorrência policial de suposta agressão. Não pediu medida protetiva. Aí, no dia 16, né, ele assina sob coação, ó, ou você assina ou eu vou pôr você na cadeia. Sob coação, ele assinou a renúncia da administração das empresas. Aí, logo em seguida, é fabricado o laudo Tabajara, porque o laudo feito à distância, 11 dias depois, e ela pede a medida protetiva e expulsa ele das empresas. Então, tudo planejado. Isso aí foi planejado há mais de 2 anos, com requintes de crueldade. Por quê? Primeiro, ela convence ele de fazer um reality show com roteiro, há 2 anos atrás. Isso para mim que é o mais surreal de tudo. É uma premeditação fantástica. Isso aí para mim, eu vou lhe ser sincero, nem num filme meu, que meus filmes você já deve ter olhado, viu aí o trailer do ódio. Eu vi, maravilhoso. Nem nos meus filmes que eu pego pesado, eu pensaria numa coisa dessa. Olha, Sidney Sheldon está perdendo para esse roteiro, né? Nem o Hitchcock tem um roteiro desse, né? Nem Hitchcock, nem o diretor Hitchcock pegou nem uma Moldova, dessa. Nem a Moldova pensa numa coisa dessa. Então, olha só, 2 anos antes, ela convence o marido, os dois combinam, lançar um canal no YouTube com historinhas. E o personagem dele era o homem bruto, o ogro, né? O homem ranzinza. Aí, no Domingo Espetacular, ela usa um vídeo desse, roteirizado, tudo programado, para dizer que ele agrediu ela a vida inteira. Né? Ana Hickmann, ela tenta convencer a sociedade que ela é vítima desde criancinha. Então, ela fala assim, o meu pai me agrediu quando eu era criança, eu fui vítima. E depois eu fui agredida 25 anos pelo meu marido. Imagina você ser 25 anos vítima de agressão. Eu assisti uma live sua, onde estava falando sobre narcisismo. Sim, né? Com aí, terapeuta, com Abraão Segatti, isso. Então, foi muito esclarecedor. Ela está vingando o pai no Alexandre, na parte emocional, né? Só que a parte de dar o golpe financeiro, nós chamamos de estelionato, 171, é outro nome, né? Então, assim, e o que é incrível, que existe um estado de exceção tão confuso, que no Brasil existe um artigo, 181 do Código Penal Brasileiro, que não existe roubo entre marido e mulher, né? Não existe roubo a ele lá. Não existe roubo. Boa noite, seja bem-vindo. Brilhante as suas explicações.
Não existe roubo entre marido e mulher. Artigo 181 do Código Penal Brasileiro. Eu não sei se eu estou fazendo aqui um serviço ou um desserviço. Um desserviço. É, então deixa eu ensinar para vocês. Se o marido... Bom, como eu coloquei no título ali da miniatura, advogado da verdade. Então, isso, né? Então faz parte. Se você desviar patrimônio da sua mulher, ou se sua esposa desviar o seu patrimônio, e você for casado no regime parcial de comunhão de bens, que é o caso da Ana Hickman e do Alexandre, não existe crime, é crime inexistente. Então, como que é possível? Olha isso. O meu cliente, não, meu ex-cliente, o Alexandre Belo Correia, está sendo investigado por um crime que nem existe no Brasil. Ele está sendo investigado por um crime que não existe. Por quê? Porque se apurar que ele desviou alguma coisa, por um acaso, porque até agora o DEIC não encontrou nada. Sim. Nada do que ela falou foi encontrado. Se por um acaso ele, de fato, tivesse desviado o recurso, ele não pode ser preso por isso, porque tem um artigo, 181, do Código Penal Brasileiro. Então, se a esposa... Aí um amigo meu falou, então quer dizer que se a esposa roubar o marido, gastar o dinheiro com a amante, ele não pode fazer nada? Eu falei, não pode. Não pode. Agora, separar dela, pode. Num país de 30 milhões, 401 mil analfabetos... Sim. Afrontosos 25% da população, cabe advertir, a cidadania começa com o alfabeto. ILCR Imagem Produções apresentam Voo 342, o mal que nos protege. Foi isso? Isso foi o som do seu destino, caso não cumpra o que combinamos. Você colocou uma bomba no avião? Que maneira drástica e vulgar de servir um mecanismo de alta tecnologia ativado por acesso remoto. Eu tô ouvindo sua respiração. Responde, por favor. Estou aqui tão presente quanto você está aí. A questão é que eu sairei daqui vivo quanto você. Ainda iremos decidir. Você não sabe. Pacote, pacote, deu pra enrolar agora. Pra chantar, o ano tranquilo. Capite? Você é um criminoso, você será preso. De forma alguma, conhecereis a verdade. E a verdade vos libertará. A garantia, minha senhora, que ele tem é que tudo que ele fez até agora foi premeditado. Ele colocou a senhora e eu aqui porque ele quis. Dos mesmos produtores de Ódio e Relatos Urbanos. Quem tem o poder? Você. Voo 342. O Mal que Nos Protege. Um filme de Luiz César Rangel. Ele é apenas um criminoso. Poxa, minha senhora... E nós somos o quê?